querida, que bom tê-la aqui conosco. Oi, Eu é Dani, que boa agradeço. tarde. Estão me escutando? Estou escutando, boa tarde, bom ter você aqui. Dani, eu vou então apresentar seu trabalho e depois eu vou pedir Era para a só um Nina. pouquinho que eu fiz uma coisa errada aí. Não é Ubatuba, é Uberaba, diz Assis. Já estou ficando doida com esses comentários, a letrinha minúscula. Muito bem, Dani, desculpa interrompê-lo, Dani. Então, eu vou apresentar seu trabalho, Dani, e aí eu vou pedir para a Nina compartilhar depois, tá bom? Então, deixa eu ler aqui, peraí. Então, pesquisadora Daniele Cunha Pisato, com o título do trabalho Corpos que Vivi: A Cartografia de uma Vivência com a Filtragem na Criação da Boneca. Resumo. Essa apresentação tem como objetivo cartografar a experiência vivenciada pela pesquisadora durante o módulo 4 do curso de pós-graduação em artes manuais para terapias. A proposta do módulo tinha como fio condutor a criação de si no contexto terapêutico, a partir da filtragem como técnica. Ao deparar-se com um conteúdo, surge uma pergunta. Que força terapêutica está implicada na filtragem com agulha? E como esse processo pode afetar o ser que se propõe a criar uma boneca com essa técnica? Afetada por essa pergunta, a pesquisadora mergulha na técnica da filtragem com agulha e se entrega ao processo, permitindo surgir a boneca de forma intuitiva, com movimentos cadenciados, rítmicos e com a manipulação da lã, foi possível criar bonecas vinculadas a momentos de sua própria história. Ao observar o trabalho concluído, nasceu a capacidade de se ver nos corpos que já viveu. Esse processo despertou perguntas que deram início à sua fantasia de pesquisa, que ainda se constrói. É muito lindo ouvir, né? A Lu É, falar. não é lindo ouvir o É. outro lendo nosso texto? É. Dani, onde é que você está e que temperatura está por aí? Está bastante calor e eu estou na Flórida. E aí é que nem aqui fica, a temperatura é mais ou menos parecida? É como o Nordeste, uma temperatura bem úmida e bem quente. Muito bem. Você quer que eu já coloque? Está tudo certo aqui. Sim, pode colocar. Então vou adicionar, tá bom? Tá bom. A palavra é sua. Então, estou aqui para apresentar Corpos que Vivi, a vivência da criação da boneca na técnica da filtragem com agulha. Em alguns momentos eu vou ler para não perder toda a essência do trabalho. Então, pode passar, Nina. Aqui eu trago a citação da aula da Aline Picardi que me moveu a essa construção. A construção do corpo de sonho passa pela ausência de garantias na condição trágica do cotidiano, num devir criança que opera rupturas em relação ao controle racional e se deixa levar pela potência da confiança que possibilita a travessia do informe e do estranho. Essa citação é da Aline Acioli Fonseca, em Corpo de Sonhos, Arte e Psicanálise. Então, afetada por essa citação, me entreguei ao processo, sem criar expectativas, apenas encarar a técnica da filtragem com agulha na materialização de uma boneca. Com os movimentos cadenciados, rítmicos da agulha, a mente foca no processo cuidadoso e silencia. Na manipulação da lã natural, as mãos se aquecem. Com as mãos aquecidas e a mente aquietada, chego a sentir a melhor forma de representação do corpo, moldando, delineando, colorindo. Sinto as mãos que trabalham a força do encontro, o encontro com o meu corpo. Vou nesse fazer, conectando esse devir criança que se empolga, que se espanta com as alegrias da escolha das cores, das linhas do corpo, da forma que delimitam e expandem o que um dia foi a definição de mim, a boneca.
Chego a esquecer de respirar de tanta alegria. Pode passar, né? A maturidade. Sonhos, dores, amores, uma história. Essa sou eu, agora. Quando você está centrada nesse ritmo cadenciado, na construção da boneca, vai abrindo uma porta para o invisível, o desconhecido. Uma força toma conta de mim e novas possibilidades se abrem. Será essa a força imagética do corpo de sonho? Vou seguindo e sentindo a conexão com os sonhos que tive. Poderia criar corpos, outras bonecas, de diferentes momentos da minha vida? Foram tantos corpos que vivi que faltam mãos e lã para materializá-los na filtragem. A experiência de materializar novos corpos traz a delimitação. A forma, as linhas, provocando um encontro com os meus limites em cada momento vivido. Pode passar. A mãe, realização e desconexão de mim, pois a gente esquece do nosso próprio corpo para cuidar de outros corpos, né? Pode passar. Fiz a grávida, a espera, as expectativas e o preparo. Foi aí que aprendi a costurar nesse momento da minha vida. Pode passar. E a menina, os sonhos e as alegrias da infância e o trauma vivido. O fazer das mãos na construção dos corpos, que um dia foi habitado, foi deslocando o sofrimento para a compreensão do processo. Consequentemente, ajudou a encarar a dor. Observando cada boneca, foi possível sentir a profundidade de cada papel, de cada momento, criando um balanço, um respiro, produzindo a compreensão do próprio caminho, do processo, sentindo um resgate da beleza da minha própria história. Pode passar. Nesse processo, fui atravessada por perguntas. Tive um problema aqui, desculpa. Não sei o que aconteceu. Peço não desculpas. Pode seguir enquanto eu tento me organizar? Ok, não tem problema. Nesse processo, fui atravessada por perguntas que deram início à minha fantasia de pesquisa. Então, nessa fase do processo, eu fui atravessada por algumas perguntas que deram início a essa fantasia de pesquisa. Esse dever criança é o resgate que se faz quando se faz a boneca? É possível, no fazer da boneca, aceitar a ruptura do controle racional e se conectar à potência da confiança, seja ele no processo, no invisível, nos sonhos, para poder arriscar no vir a ser, na própria realidade trágica da vida? O que a boneca, o fazer da boneca, produz nesse corpo que a faz? Como o afeto boneca atravessa o corpo fazedor? E aí pode passar. Brincando, imagino, brinco, imagino, crio e vou além no ampliar do que ainda pode vir a ser. Operando uma potência criada na confiança do processo, no processo, no meu processo, na técnica e na confiança dessa equipe que hoje eu estou estudando. Abro um espaço para o novo e posso aí produzir o corpo que está por vir. Essa sou eu. Eu nenê e eu criança. O meu anjo. É isso, gratidão. Ai, eu que agradeço, peço desculpas pela queda da apresentação. Quando eu vi, tinha uma tela azul, falei, ai, que triste. Faz mal não, tudo faz parte, né? A gente, nada está separado, tudo faz parte.
Dani, parabéns pela apresentação, pelo seu trabalho, pela sua pesquisa. Estou vendo que está todo mundo ali atrás, né? De você. Que lindo. Coloquei nessa semana que passou, quando eu decidi entrar aqui, coloquei esse armarinho e falei assim, ai, elas precisam estar comigo para apresentar, me dá essa força, porque elas estão mudando alguma coisa em mim que ainda não consigo decifrar e nem falar, mas que alguma coisa está mudando aqui, isso está. E eu posso dizer que é o deslocamento desse sofrimento, de poder enxergar essa história de frente, sabe? Isso está sendo maravilhoso. Nem tantos anos de terapia que continuo fazendo chegou a esse momento. Nada. E foi ele, e fiz sozinha, assistindo as aulas. Isso então, é genial também, né? Saber que essa distância, essa proximidade, essa transformação, né? Isso eu acho tão rico, nossa. E é um deslocamento, só para terminar, é um deslocamento onde esses corpos, o sofrimento desses momentos vividos, eu tenho a sensação de que ele fez parte de algum momento da minha história, mas eu sou muito mais que cada um deles, né? Eu consegui chegar nessa sensação, que a gente sabe, que a gente ouve, que a gente compartilha, mas que é muito difícil sentir. Que a gente faz meditação para entrar e através desse trabalho eu consigo sentir. E cada vez que eu estou fazendo uma boneca, agora não paro mais, estou bem maluca. Já fiz até todos os meus elementos, a água, o fogo, o ar, já fiz tudo isso. Estou bem doida, elas estão tudo aqui comigo. Mas é isso. É você descobrir que você é mais do que um corpo, do que uma história, do que um momento. Você é tudo isso, né? Isso é muito bom. A pós-graduação Artes Manuais para Terapias é 100% EAD e as matrículas estão sempre abertas. São 18 meses para cursar o conteúdo ao seu tempo. A matriz curricular contempla uma carga horária de 450 horas, divididas em três eixos. O eixo vertical, a pesquisa em artes manuais para terapias. O eixo horizontal, as práticas e os dispositivos em artes manuais para terapias. E o eixo transversal, exercício das artes manuais para terapias. Pós-graduação, Artes Manuais para Terapias, aulas online, mas com afetividade, com encontro, com interação constante. Juntos somos mais fortes.